Aí galera, essa moto aqui chegou com um barulho muito forte no motor. Aí desmontei aqui a parte da embreagem. Olha a folga que tá na carcaça da embreagem. O rolamento da embreagem está estourado. Só que esse rolamento, para poder trocar da Titan, tem que desmontar o motor completo para trocar esse rolamento, que ele é interno. Aí conforme vai desmontando, eu vou fazendo o vídeo para vocês aí.